Oi, gente, Roberto Rilubiscro aqui. A Vida Diante de Seus Olhos, cujo título original é Flashback, é um curta-metragem de 16, 17 minutos, britânico, dirigido pelo Jed Shepherd, que foi um dos realizadores do excelente Host, o melhor filme, né, de terror da época da pandemia. Conquistou um monte de gente, os realizadores, todo mundo aí tá tendo uma carreira bastante assim encorpada, né, depois desse filme. A Netflix aqui no seu aplicativo diz assim: neste curta assustador. Ah, calma lá, né, Netflix? Ele é um suspense, assim, ele não tem nada de assustador. Eu não vou detonar, não, A Vida Diante de Seus Olhos, mas é mentira que é assustador. Na verdade, sei lá, ele parece um episódio não muito desenvolvido do Canal Zero ou do Goosebumps, né? A versão original lá dos anos 90. Se não me engano, essas duas séries têm alguma coisa parecida. Mas antes de continuar, eu gostaria de convidá-los a se inscreverem no canal Robertando, curtir os vídeos, compartilhá-los. Eu agradeço. É meio que um suspense, fantasia, assim. Eu não vou meter, eu falei que não ia detonar e não vou mesmo. Só que assim, eu já falo pra mim a moral da história, né? Por mais bonitinho e legal que seja, em formato de curta-metragem, não dá tempo de trabalhar os temas. Então acaba virando uma história que a gente já viu várias vezes. Então tem uma professora de yoga, a Jess, que ensina técnicas de respiração para os alunos, não sei o quê, e ela tá tendo visões perturbadoras. E aí, na noite em que o namorado dela vai propor casamento, acontece uma grande tragédia e ela tem a oportunidade de voltar, por isso é um flashback, né? Voltar para o passado para ver se consegue mudar isso. E aí, se ela vai conseguir mudar ou não, né? Você vai assistir ao filme. É assim, quando começa, ele acaba, porque são 15, 16 minutos. Então é tudo muito fácil, né? Ah, não, mas o negócio é porque aí ela vai aprender a lidar com uma realidade nova, caso ela mude o passado ou não, porque sempre você mudando o passado, você vai mudar o presente. Tá, ok, mas isso eu já vi em tantos outros filmes que desenvolveram o tema porque tiveram tempo de desenvolver, né? Então é assim, a cinematografia é bem legal, o jeito que ele faz os enquadramentos é legal, os movimentos de câmera são bem legais. Quando muda, tem uma hora lá que tem uma espécie de guerra de videogame, quando ela vai pro passado, não é de videogame, umas pistolas, né, de realidade virtual, não sei. Muda a paleta de cores, tem umas coisas meio fluorescentes. Então, assim, tecnicamente o filme é legal, a história é simpática, as pessoas são simpáticas, mas sabe assim, quando termina esses 15, 16 minutos, você fala: ah, tá, nossa, é só isso o que acontece? Assim, porque aqui fala que é assustador, né? Não é. Então ele é mais uma fantasia, ou um sci-fi, um thriller, sei lá, do que um terror assustador, tá? Então, sei lá, podia ser assim. Um começo, muito começo mesmo, de ideia para um episódio, sei lá, do Black Mirror, mas assim, primeiro estágio, né? Ou das séries que eu já falei, Channel Zero ou Goosebumps. Nem vou falar botar o Black Mirror aí, porque é até covardia. Mas mesmo essas duas outras, o Black Goosebumps é para criança, né? Mesmo eles fizeram coisa mais assustadora, tá? Só para passar muito, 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 muito o teu tempinho. Sabe, sim, você tem 20 minutinhos só disponíveis para assistir alguma coisa, não dá pra... Então aí você encaixa esse curta-metragem, tá? Tchau.